Planejando há um tempão, mas os últimos dias especialmente foram super corridos pra gente, cheio de coisa pra resolver de última hora. Quase 24 horas pra hora do embarque amanhã. E agora tô indo no cartório pra fazer procuração. E aí falta a gente fechar a mala de vez, hein? Deixa pro último dia, né? Pronto? Bora pra casa fechar a mala. As coisas que sobraram, vamos tentar dar um jeito pra não ficar tão bagunçado. Casa da minha mãe aqui, as malas estão aqui. Outra. Desce. E finalmente estamos indo pra Califórnia. Saindo do aeroporto, vamos pegar um ônibus agora para ir para o metrô. E aí do metrô a gente vai para Long Beach, onde a gente vai pegar um ônibus que vai deixar a gente. Good morning. A gente chegou aqui no metrô, vamos tentar descobrir como é que entra agora. Descobriu aqui, a gente tem uma maquininha automática que você pega um cartãozinho, que vai ser a sua passagem do metrô, e a gente vai pegar o One Way Trip, que dá tipo uma integração de 2 horas. A gente fez alguma cagada, que a gente pegou 2 cartõezinhos só e pagamos 1,75 a mais, não sei direito onde a gente cagou. Você chega lá, você escolhe o One Way Trip, já sai o cartão com tudo. E aí, se você já tem o cartão, você só coloca pra recarregar. Descemos na última estação de metrô antes de pegar o ônibus. Aqui a gente desce e anda 300 metros segundo o Google Maps. E chega na Long Beach Bus Station. Chegamos em Oceanside. Tá frio aqui. Tá frio, totalmente Los diferente. Angeles, Los Angeles tá calor. Hello! Hi! Tudo bem? First meal. Yay. In and out. Esse foi o nosso primeiro vídeo de como a gente chegou aqui nos Estados Unidos, como a gente deu início à nossa viagem de volta ao mundo, a gente chegando em Oceanside. Tá meio atrasado, né? Porque já faz um tempinho, foi dia 7 que a gente embarcou. A gente já tá no Havaí agora, já aconteceu muita coisa. A gente já foi pra Los Angeles andar na Caçada da Fama, a gente já foi mergulhar em Santa Bárbara, a gente já tá jogando gelo em San Diego. Eu já virei sereia aqui no Havaí! Tem muita coisa por vir ainda. Continua seguindo, deixa comentário, fala o que vocês querem ver. A gente também tá achando o jeito de postar. Se vocês quiserem mais dica, qualquer coisa. Se vocês gostaram do vídeo, se não gostaram, o que dá pra melhorar? Se não gostar, você não fala não.